Boa tarde, quinto ano. Como vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Espero que vocês continuem ainda se cuidando, se protegendo. Se tiver que sair de casa, sair sempre com máscara, usar bastante álcool na mão e, se possível, lavar sempre as mãos. Combinado? Mas agora, vamos para os trabalhos? Isso, a apostila, vocês vão ler a apostila toda, vão responder as questões de acordo com o livro e os conteúdos que a tia explicou, ok? Façam com atenção, prestem atenção em número por número, item por item, tá? E daqui a pouco a gente volta para corrigir cada conteúdo, combinado? Apostila de Geografia do quarto bimestre. 1. Cite o nome de duas refinarias presentes na região sul e o estado onde se localiza. Refinaria Alberto Pascalin, no Rio Grande do Sul, e Refinaria Presidente Getúlio Vargas, no Paraná. 2. Cite o nome de dois aeroportos da região sul. Aeroporto Afonso Pena, Aeroporto Internacional Salgado Filho. 3. Descubra e escreva os nomes. Transporte mais envolvido da região sul, rodoviário. Rio por onde a navegação fluvial é feita, Paraná. Navegação importante para o comércio de exportação marítima. 4. Quais são as principais indústrias de transformação da região sul? Indústrias de bebidas, alimentícias, de madeira, de vestuário, de calçados, de têxteis, químicas e petroquímicas. Número 5. Circule as frases verdadeiras. Então, ó, o prato típico fervido é conhecido em todo o Brasil? Não. O chimarrão é uma bebida conhecida em todo o Brasil? Sim. A congada é uma dança típica da região sul? Sim. Então, circule B e C. 6. O que pode servir como ferramenta para entender a história no local? Mapas antigos, fotos aéreas ou de satélite, fotografia. 7. Marque corretamente o que é comum encontrar nas metrópoles. Então, em comum encontrar nas metrópoles são serviços mais especializados e infraestrutura mais avançada. Então, marquem essas duas. Marque as alternativas corretas a seguir. A Sudeste, a região Sudeste é a menos populosa do Brasil? Não. A grande parte da população dessa região encontra-se em São Paulo e no Rio de Janeiro? Sim. A região Sudeste é praticamente toda urbanizada, sim. Então, faça um X nessas duas, ok? Número 9, sublinhe a alternativa verdadeira. Então, ó, é a alternativa da letra A. Na região Sudeste, encontra-se as três grandes metrópoles brasileiras. 10. Quais são os recursos hidrográficos da região Sudeste? São os rios de Planalto. 11. Quais as utilidades desses recursos? O aproveitamento energético. Número 12. Cite os tipos de vegetação existentes na região Sudeste. Cerrado, caatinga, vegetação litorânea, mata atlântica e campos. Qual a cidade da região que destaca no mundo inteiro pelas suas belezas naturais e seu carnaval? Rio de Janeiro. Número 14, relacione a segunda coluna de acordo com a primeira. Então, 1, agricultura, 2, pecuária, 3, extrativismo animal, 4, extrativismo vegetal, 5, extrativismo mineral. Então, agricultura, cultivo de soja e laranja. Pecuária, criação de bovinos e suínos. Extrativismo animal, pesca. Extrativismo vegetal, extração de madeira, extrativismo mineral, extração de minérios. Então, ficou 5, 1, 4, 2, 3. Analise as alternativas sobre os aspectos relacionados ao lixo
e a poluição do ambiente. Marque V para as verdadeiras e F para as falsas. O lixo é visto como tudo aquilo que não tem mais utilidade e não apresenta nenhum valor para o homem e por isso é jogado fora. Verdadeiro. A produção de lixo não é tão prejudicial ao meio ambiente. Falso. O destino inadequado do lixo pode desencadear vários problemas socioambientais, como poluição do solo, entupimento de bueiros e poluição visual. Verdadeiro. A população não deve se preocupar em reduzir a produção de lixo, pois todo esse material é reciclado, fato que fortalece a economia local. Falso. Então ficou V, F, V, F. 16. Para que o efeito estufa não se torne um problema, é necessário que a sociedade diminua a poluição do ar. Mas como podemos fazer isso? Assinale as alternativas corretas. Então vocês vão fazer um X plantando mais árvores, usando a energia solar e a energia eólica para produzir energia, usando mais transportes públicos e conscientizando a população sobre o aquecimento global. 17. Nas grandes cidades encontramos vários problemas no meio ambiente, como lagos, mares e rios poluídos. Pinte os retângulos que mostram ações que podem ser praticadas para diminuir os problemas com o meio ambiente. Então vocês vão pintar em economizar água, reciclar o lixo e não fazer queimadas. 18. Complete as lacunas com as palavras abaixo, de maneira que cada alternativa se torne verdadeira. Então as palavras são poder, função, leis, independentes, agir, democracia, poderes. O Brasil é uma democracia. O exercício do poder é atribuído a órgãos distintos e independentes. Cada poder tem uma função. Na verdade, esses poderes formam um sistema de controle entre eles. Nenhum dos poderes pode agir em desacordo com as leis. Questão número 19. Marque com um X nas alternativas corretas. Então, as corretas são essas duas. Brasil, capital do Brasil, situa-se no Distrito Federal. E nos últimos anos, a industrialização vem crescendo na região centro-oeste. Então, vocês vão marcar essas duas verdadeiras, corretas. E número 20. Relacione os grupos étnicos da região centro-oeste com suas características. 1. Vaqueiro, trabalhadores que desenvolvem as atividades pecuaristas. 2. Peões, trabalham em fazendas de gado. 3. Garimpeiros, homens que exploram metais preciosos. 4. Indígenas, influência forte nos costumes da região. 5. Imigrantes, presença marcante da construção e no desenvolvimento de Brasília. Então ficou 4, 5, 1, 2, 3. Audio Jungle.